para o ano que vem na Copa do Brasil e na Série D do Brasileirão. Rafael Campos para o Jornal do Amazonas. E essa edição do Jornal do Amazonas fica por aqui. Para você, uma ótima noite. Até amanhã. Tchau. Cores, cheiros e sabores se encontram no mercado Adolfo Lisboa. É por isso que a Rede Amazônica tem orgulho de Manaus, orgulho de ser daqui.